tá começando mais um Arraial. Tá começando mais um Forró Vivo. Apresentando os artistas da região, direto do Boteco Bar, aqui no meio da Serra de Itaquaritinga do Norte. Vamos até 6:30 da noite. Vai compartilhando aí, enchendo o Nordeste Arraial. Aqui é Forró Pé de Serra, treina no Santo Baixo. Aí Cícero Maquinista, um abração. Eita, povo de Taboca, se isso apareceu por aqui, tompeu. Pessoal de Terra Vermelha de Caruaru. Aí, Carlos Eduardo, Lucília Domingos, Milva Feitosa, Edna Aparecida, Rosiane Simone, Luciano Queiroz. Alô, Juscelio Melo. Oi, Zilda Maria. Treina puxando fole nas abubas, Zezé. No triângulo, Zezé da Galega. Salateal do Agogô. Aí, Juliá de Santana, olha o treino aí, macho. Carlos Eduardo aí de Pão de Açúcar, Sargento Beto, um abraço, Beto. Bonito. Feliz Natal pra todo mundo. Olha, vindo, segura, vindo. Vamos, Rochão.
Francisco de Terra Vermelha, macho velho. O maquinista, um abraço. Cícero tá lá em Major Isidoro agora. Tá longe. Eita, Ana Rogéria. Feliz Natal, vocês também aí. Feliz Natal pra todo mundo. Chegando aqui no Arraial. Bora, Silvano Belo. Do faro, segura pro branco a 200 metros daqui, ó. Um abraço pra tu, branco do faro. Zezinho Pedrosa já passou por aqui. Quarentena no norte, no Boteco Bar. Alô, neta de Laura aí, Jataúba. Oi, oi, Elizabeth Barros. Bora, Tito do Arrocha. Vanessa Silva. Começando mais um Arraial, apresentando a tropa da região. Daqui a pouco tem um sanfoneiro aqui que tá com a Tigre Norte. O nome dele que eu me esqueci é Bal. Daqui a pouco o Bal tá por aqui também. Ó, até Cícero, Cícero lá de Terra Vermelha. Apareceu hoje aqui no Arraial, Vistompeu. Tá vendo? No meio da Serra de Taquaritinga, Botecos Bar.
Zezinho Pedrosa já apareceu. Branco do Foro disse que aparece já. Vice Paulo Duda. Tia Ferreira não. Vamos prosseguir em nome do vereador Zé Boi. Presenciação. Alta Elétrica Bela Vista. Baterias, pneus para casa e motos e conceito. Toda parte elétrica do seu carro. Avenida Bela Vista 1087 com voto das baterias. Deputado Alessandro Vieira trabalha presença e coração na Assembleia do Estado. Caetano Motos é cultura, é da gente. Muito bem. Comercial Vieira, distribuidor exclusivo R1 Têxtil. A melhor poliamida do Brasil, microfibra de poliamida, microfibra de poliéster, foro de poliéster. Tem também malhas PP, tem moletom. Rua Siqueira Campos, 136, telefone 373-1911, Comercial Vieira. Supermercado Dona Lica, açougue, frutas, verduras, brinquedos, alumínios, padaria, o caixa aqui. Onde você paga suas contas, recebe o auxílio emergencial do governo federal, que agora é o Auxílio Brasil. É o antigo Bolsa Família. Lá no supermercado Dona Lica, na Avenida João Pereira de Abreu, telefone 3759-0001. Tintas Kimilson, tudo para serigrafia. Rua Bom Jesus, 139, telefone 3731542, filial Caruaru. Luizinho do Armazém, vice João da Compesa. Olha, Estiva Cereais, Água Mineral, Rua Bom Jesus, 142, telefone 3731772. Enfrenta ali a Tintas Kimilson, vice filial Caruaru. Deia Tecidos, especialista em brilho, linha profissional, moda e fio tinto, preço baixo aqui na rua Doutor Cid Monteiro 11, telefone 373-2862, no centro, Zilda Moraes, a guerreira. João Januário Tecidos, malhas, moletons, ribandas, golas, lisos e listrados, rua Doutor Cid Monteiro 44, telefone 373-1043. Farmácia Nova Vida de Didi, sua saúde inovada. Abrida 29 de dezembro em frente à Igreja São Cristóvão. Vereador Nego Zé da Coab, incentivando a cultura nordestina. Alta Elétrica Capibaribe, baterias, peças originais para toda a parte elétrica do seu carro. Técnico responsável Zé de Arthur. Tudo no cartão de crédito. Rua Mano Monteiro da Paixão, próximo ao Batalhão. Telefone 3731317. Ivan Silmalhas, Lucilo Castro, presta atenção. Ezequias Amaro, do TX Notícias, Jaboatão dos Guarapes. Ivan Silmalhas, microfibra estampada, cota estampada e liso, moletom, moletinho liso, jacá, PP estampado e liso, PV estampado e muito mais. Ivan Silmalhas, ruas Siqueira Campos e Manuel Bernardino M2, no centro de Santa Cruz, Caparibe. Telefone 3731148. Deputada Alessandra Vieira trabalha presença e coração na Assembleia do Estado. Vereador Caetano Motos, é cultura, é da gente. Zilda Moraes, a guerreira. Todos desejando a você um feliz Natal. Pra você também, homem do bigodão, treino dos oito bars. Isso, boa tarde, Teixeira, boa tarde, Dedé. É, um abração pra todo mundo que tá aqui presente. Nosso amigo Cícero Caruaru apareceu. Ô, Cícero tem a bebida, tanto faz, né? Cícero, tu apareceu, é, Cícero de Sabocas. Tu apareceu, Cícero. Cícero de Alagoas. Boa tarde a todo mundo, um abração pra turma da internet que fica mandando mensagem pra gente. E por aqui nós vamos arrafiar na amarelinha, né? Então vamos embora, meu camarada. Olha aí. É, e volta por aqui também. Daqui a pouco vai pegar as abumas também. Rayane, te amo. Terezinha Gomes também com a gente. Isso, bora lá, Ezequias Amaro. Boa tarde, Terezinha, compadre Edson, que nem de Modesto também. Modesto também disse que é compadre Edson. É verdade, Ezequias Amaro tá ao vivo. Compadre Edson, Terezinha, que boa. E aqui eu vou mais amarelinha. Aí, Edinho Lima. Giliade, um alô pra treina. Oi, oi, oi. Alô, Solange Santos! We'll be right back.
Compartilhando e vendo Nordeste arraial, meu povo. Thank you.
vai arrochando, treina na concertina. Danada Pumba Zezé. Olha o Teté como tá ali, a moral, Teté no triângulo. Agora é Teté da Galega, viu? Oi, oi, oi. Segura essa latinha. Quica do Brega. Aí, Edivaldo. Te anima, Vino. Série Taquaritinga do Norte, aqui no Boteco Spa. Aí, Joel Feitosa aí no Espírito Santo. Pegadinha aí com Pão de Açúcar Rocha. Treina puxando o fole com seu bigode apimentado. Alô, Roninho Silva. We'll be right back.
Força System Terra Vermelha. Olha aí, olha aí, olha aí, ó. Alô, Pompeu! Assista aí, ó. Pessoal chegando pra forrosar no meio da serra de Taquaritinga, no nosso Boteco Spa. Euclides, te anima, tá aí vivo. Pode arrastar o pé, não? O espaço é pra dançar também. Arrocha, irmão. Oi, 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 compartilhando e cheio do Nordeste Arraial. Rita Margarida, alô Rita, Reginaldo Rio Verde, da São, alô Josildão, segura. Bora, branco do fórum, cadê Rodrigo? Alô, dos Anjos Sintra! Vamos balançando. Thank you.
Ó, eu parei pra lembrar que amanhã tem um bingo. Tem um bingo aqui daquela moto ali, ó, a moto ali por trás, ó. Ô, Dedé, ô, Trena, dá uma vastadinha pra trás. Ó, é, mostra a moto aí, mostra a moto aí, ó. Detrás do microfone ali, detrás da cadeira de volta, daquela moto preta, olha. A moto ali. Como é que eu posso mostrar a moto agora? O homem passou na frente. 20 conto. A cartela 3,50. Olha a moto aqui, rapaz. Olha a moto aí na frente, olha. Amanhã, depois das 3 da tarde. Uma cartela é 50, 3,60. Entendeu? É pra vender tudo, que é pra correr amanhã. 3 horas da tarde aqui no Botecos Bar, no meio da serra. Dentro da Quaritinga do Norte. Olha a moto aí, olha a moto aí. Deixa ela aí. Deixa ela aí. O cabo vê bem de pertinho. Ó, bota ela mais pra cá. Pronto, que o povo, quando quiser dançar, dança pra lá. E ela fica aqui, pronto. Tá tudo certo. Sim, 3,50. 1,20, 3,50. Isso, não. 3,50. Deixa eu ver. Dá pra botar ela assim, assim de lado, é. Desse jeito aqui que tá meu braço aqui. Aí perto do pedestal aí. E aí quando a gente quiser mostrar, mostra. O povo vê, pronto. A bateria tá boa? Pronto, a bateria da moto tá no boa, o resto presta, não é de volta? Jesus Maria José. É? Mais pra trás um pouquinho, lá perto da Edivaldo ali. Vai, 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 mais um pouquinho. Aí, aí, pronto, pega mesmo em cima. Fica tranquilo, deixa a moto aí, é o bingo amanhã. Uma cartela 53,60. Ô, 50. E Deus tome conta. Tem documento e tudo, viu? Mas menino. Alô, Catarino Vila Nova, Forrozeiro Baiano, um abraço. Silvano Nascimento, Sandra Lima, Nazarene. Ô, Treino, tem alguma coisa pra dizer, não? Tem não, deixa eu ver. Tem forró pra mandar. Mande. Vamos então, embora? Daqui a pouco, pronto. Em nome do vereador Zé Boi, presenciação. Alta Elétrica Bela Vista, deputada Alessandra Vieira, trabalha presença e coração na Assembleia do Estado, vereador Caetano Motos, é cultura da gente, Comercial Vieira, supermercado Dona Lica, Tintas Quimilson, Luizinho do Armazém, D&A Tecidos, Zilda Moraes, a guerreira, Ivan Silmalhas, Alta Elétrica Caparibe Arthur Peças, vereador Nego Zé da Coab, incentivando a cultura nordestina, Farmácia Nova Vida Didi, João Januário Tecidos. Tamo pronto, Cida Oliveira, tamo pronto aqui. A Rocha Treino dos Oito Bancos. Isso, vamos embora, né, Maviel? E Raimundo Borracheiro. Maviel Paraguai chegou. Olha aí, meu borracheiro. Tamo rochando. Fica tranquilo. Feliz ano novo pra tu também.
Obrigado, sim, solitário, meme. Vamos embora, já é meio-dia. Ouvimos, arrasta o pé, vindo. Oi, oi, oi. Mas ó, quem vem ali. Olha quem chegou. Batista do acordeão. Jataúba, Júnior Silva também, bora simbora! Beto de Pão de Açúcar, fala Beto!
segura, Binã. Thank you.
MC do Reinado, olha. MC! Este Terra Vermelha tá aqui também. Balança ele. Vamos arrochando. Zé de Arthur, alô, volta as baterias, segura! Tá na zabumba, Zezé! De Pão de Obrigado, seu treino dos oito bar. Vem na concertina com a mulher. Obrigado, Teixeira. Até o próximo. O Senhor Jesus Cristo abençoe a todos. O Espírito Amém. Santo de Deus. E a cheira do Natal, você ilumina todo mundo. E eu vou pegar o tempo. O próximo é dia 8 de janeiro. Vai ser aqui no Açudinho. Aqui do Açudinho. Dia 8 de janeiro, viu, novinha? Tchau, Perrenão Neta, Marivaldo Ramos, um abraço. Olha aí, é novo, rapaz. Ei, vamos trazer o bal, né? Triângulo pra lá, vamos lá, vamos lá, pra pegar todo mundo aqui. Deu certo, pronto. Olha essa moto. Essa moto é o bingo amanhã, viu? Tá vendo aí o balançando aqui na frente dela, olha aí. O bingo dessa moto aqui amanhã. Depois das 3 da tarde, a cartela 20 com 3 é 50. Amanhã o bingo dessa moto aí, ó. Essa moto preta, ótimo estado de conservação.
você pode ser dono de uma moto com apenas 20 reais. Tá certo? Então viva! Ei, vamos se ajeitando para dançar. O espação para dançar aí, ó. Arrastar o pé. Muito bem. João Januário Tecidos, malhas, moletons, ribanas, golas, lisos e listrados. Rua Doutor Cid Monteiro, 44, telefone 3731-1043. Farmácia Nova Vida de Dício, só de renovada na Avenida 29 de dezembro, em frente à Igreja São Cristóvão. Vereador Nego Zé da Coab, incentivando a cultura nordestina. Alta Elétrica, Capibaré, baterias, peças originais, procura parte elétrica do seu carro, técnico responsável, Zé de Arthur. Tudo no cartão de crédito. Rua Mano Monteiro da Paixão, próximo ao Batalhão, telefone 3731-1317. Obal! Obal! Manda baixar o volume da sanfona. Baixa bem muito aí. O volume da sanfona aí. Baixa aí que ele dá o grau por aqui, viu? Converse com o homem aqui da mesa de som. Ivan Silmalhas, microfibra estampada, coto liso estampado, moletom, moletinho liso, jacá, PP estampado liso, PV estampado e muito mais. Ruas Siqueira Campos e Manuel Bernardino, 62, no centro, telefone 3731-1148. Eita! Bora, vai ajeitando a sanfona aí. Vereador Zé Boi, presenciação. Alta Elétrica, Bela Vista, baterias para carros e motos, com seis em toropata elétrica, na Avenida Bela Vista, 1087, com Valdo das Baterias. Vai lá, Dedé, conversa com ele, Dedé. Deputada Alessandra Vieira, trabalha, presença e coração na Assembleia do Estado. Vereador Caetano Motos, é cultura, é da gente. Comercial Vieira, distribuidor exclusivo R1 Texto, a melhor poliamida do Vídeo Brasil. Microfibra de poliamida, microfibra de poliéster, forro de poliéster. Rua Siqueira Campos, 136, telefone 3731-1911. Supermercado Dona Lica, açougue, frutas, verduras, brinquedos, alumínios, padaria e teu caixa aqui. Correspondente bancário da Caixa Econômica Federal, onde você recebe o Auxílio Brasil, o antigo Bolsa Família, viu? Recebe por lá. Supermercado Dona Lica, açougue, frutas, verduras, brinquedos, alumínios, isso. Fica ali na Avenida João Pereira Abreu, telefone 3759-0001. Comercial Vieira, distribuidor exclusivo R1 Texto, a melhor poliamida do Brasil. Microfibra de poliamida, tem malhas PP, tem moletom também. Rua Siqueira Campos, 136, telefone 3732-0911. Pronto, o vice Robin, tintas Kimilson, tudo para serigrafia. Rua Bom Jesus, 139, telefone 3731-1542. Eita! Filhão em Caruaru, vice. Luizinho do Armazém Estivas, cereais e água mineral, Rua Bom Jesus, 142, telefone 3731-1772. D&A Tecidos, especialista em brilho, linha profissional, moda e fio tinto, preço baixo aqui. Na Rua Doutor Cid Monteiro, 11, telefone 3731-2862. Zilda Moraes, a guerreira, Santivana, cultura, blá, blá. Aí, seu neguinho. Tudo bom, seu neguinho? Cadê Badé do Pipa? Oi, aí. Dona Zezé, tudo bem? Todo mundo lá? Então, viva! Tá tudo certo, tudo beleza. Tudo nos conformes. Esperando só a sanfona de bal ficar boa. Pra gente lascar forró noco do mundo. Isso. Olha aí. Sai nada, Dedé. Aí, Neide Lima, Ricardo Amorim, um abraço. Tá bem com a gente aí. Neguinho Toritama tá nos trinques, né? É? Que ela tá dando punho no canto aí. É bal que tá dando um jeito na sanfona ali pra tocar um forrozinho pra gente. É dentro da bicha. Olha o bingo, abre do lado. Olha. Eita, serviço danado. Oi, oi. Feito aqui.
Ele disse, eu não sou de falar em microfone, não, eu sou logo de começar tocando, né, Bal? Então vamos embora, segura, Bal! Arrocha o nó! Carlos Ivanilda, Carlos aí na Vila de Socorro, Manéis também. Bonito, oi, oi, balança já feito. Só que tiver com moto aqui na frente, moto na frente, botar de lado, e aí o bar vai espalhar a mesa por aí. Quem tiver moto aqui na frente do bar, dentro do bar, dá uma espalhadinha nela por aí de lado. Oi, oi, e aí é pro povo passar, povo entrar, sair. Oi, quem tiver com moto aí na frente, oi, vai botando nos lados ali. Oi, segura. Você caiu de onde, seu febre amarela? Simbora! De anima, Bill de Pão de Açúcar!
Terra da Cascuda tá chegando, mas nessa eletricista e bola. Segura! Oi! Oi! Segura! De terra vermelha, bora cês! Canema, Zeca da Cascuda! Thank you.
aqui em Torição, mais rocha. Oi, oi, oi. Oi, Miranildo Daniel. Oi, José de volta, vem com a gente. Da situação, tá de braço, segura o cerebral. Aí, pato branco, preta, os Fox 16, 17 da central de feiras, aí, segura. Da Coab, também Alta Elétrica Capibaribe, Vancil Malhas, vereador Zé Boi, Alta Elétrica Bela Vista, deputada Alessandra Vieira, vereador Caetano Motos, Comercial Vieira, Supermercado Nolica, Tintas Quimilson, Luizinho do Armazém, Deia Tecidos e Zilda Moraes, a Guerreira, a Cunha Bal, Rapa no Deio. Bora, Beládio, segura! Vamos arrastar no pé! Oi, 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 oi! Pato branco e preta, segura a bala. Bora, Dio Lima. Tarsilo, rei Dudu, chegou. Oi, oi, oi. Vambora. Thank you.
segura. Carioca do acordeão. Fala, Mané da Thank you.
Rocha Trena, Damião Oliveira. Tem Zeca da Cascuda, alô Sandra Siqueira. Poço Fundo, Zé de Lau, tem Batista do Acordeão, Forró Sintonia. Hoje no Véio Marinal tem Bidinga do Acordeão. Lá nas Porteiras, no Véio Marinal, é hoje. Edivaldo Melo tá em Jacumã, em João Pessoa. Tá ruim pra tu. Aí, Noel, presta atenção, filho de Nosso Senhor. Pelo amor de Deus. Quarentena, segura o thank you.
Broca no seu prédio, na sua casa, na sua fazenda, na eletricidade. Procura Nelson 99449-1426. E vamos arrochando. Tem Batista do Acordeão, tem Zeca da Cascuda. E assim segue a humanidade corrosando, todos sabem. Fala, Miro Sorveteiro. Obrigado, Mário Itaquaritenga. Na próxima, ó, primeiro sábado, dia 8. Dia 8, primeira rala ali embaixo, viu? Ali embaixo. Bota a eletrificação na sanfona e desce. Obrigado aí, viu, Paulo? Eita, vamos prosseguindo com a nossa real. Vamos trazer Zeca da Cascuda. Bora descascar, seu Zeca. Rapaz, deixa eu lembrar tu, João Januário Tecidos, malhas, moletons, ribanas, golas, lisos e listrados, na rua Doutor Silvio Monteiro 44, centro, telefone 3731-1043, Farmácia Nova Vida de Dia, sua saúde renovada,
Avenida 29 de dezembro, em frente à Igreja São Cristóvão. Vereador José da Coab, incentivando a cultura nordestina. Autoelétrica Capibaribe. Baterias, peças, originais para toda a parte elétrica do seu carro. Técnico responsável, Zé de Arco. Tudo no cartão de crédito. Rua Mano Monteiro da Paixão, próximo ao Batalhão. Telefone 3731-317. Ivan Silmas, microfibra estampada, coto liso estampado, moletom, moletinho liso, jacá, PP estampado liso, PV estampado e muito mais. Ruas Siqueira Campos e Manuel Bernardino 62, no centro. Telefone 3731-1148. Vereador Zé Boi, presença em ação. Autoelétrica Bela Vista, baterias, pneus para carros e motos e consertos em toda a parte elétrica do seu carro. É. Presta atenção na Avenida Bela Vista, 1087, com voto das baterias. Deputada Alessandra Vieira, trabalha presença e coração na Assembleia do Estado. Vereador Caetano Motos, é cultura, é da gente. Comercial Vieira. Vamos embora, Comercial Vieira, presta atenção. Olha aí. Distribuidor exclusivo R1 Texto, a melhor poliamida do Vídeo Brasil. Microfibra de poliamida, microfibra de poliéster, fora de poliéster. Tem malhas PP, tem moletom. Ruas, não, Rua Siqueira Campos. A do Pacas não vale. 136, telefone 373-1911. Supermercado Dona Lica. Açougue, frutas, verduras, brinquedos, alimentos, padaria, tem o caixa aqui. É o correspondente bancário da Caixa Econômica Federal, vice Paulinho Ramos. Solange Santos. Lá vocês recebem o auxílio emergencial do governo federal. Agora é o Auxílio Brasil, que era Bolsa Família. Vice, lá é correspondente da Caixa, pai. Supermercado Dona Lica. Viu, Rodrigues Lima? Rodriguinho, tá lá em São Paulo. Tintas Quimil, são tudo para serigrafia. Rua Bom Jesus, 139, telefone 3731-1542. Filial Caruaru. Tudo bom? Quem? Não, seu pergunta, tá doido? Ô Branco do Fora, olha ali, olha ali, olha ali. Tintas Quimil, são tudo para serigrafia. Rua Bom Jesus, 139, Luizinho do Armazém, estiver cereais e água mineral. Rua Bom Jesus, 142, telefone 373-1772. Deia Tecidos, é especialista em brilhinha profissional, moda e fio tinto, preço baixo aqui, na rua Doutor Cir Monteiro, 11, telefone 373-2862, no centro. Zilda Marais, a guerreira. Oi, Branco do Foro chegou. Comanda Rodrigo aí a tropa. Prazer, todo meu filho Natal. Já perrei, não. Eu sei. Eu vou ficando por aqui, já perrei não, viu? Eu tô nas ocupadas aqui, amanhã a gente toma uma. Nelson da Coab. Zeca da Cascuda vai tocar agora? Pronto, é ele. Olha ele ali, te levanta e dá boa tarde aí, Zeca da Cascuda. Vai. Olha aí, olha aí. Boa tarde a todos, estou aqui presente. E vamos de forró. Então bora de forró. Rama Rocha, forró pé de serra, Rosa, Rosa dos Pacas aí, ó. Tá vendo? A Cunha Zeca da Cascuda. No pé. Se junta Rodrigo, tu tá bem acompanhado. Segura aí. Thank you.
Vereador Mauri de Minas chegando por aqui. Ai, Gracineide Marina. Oi, oi. Ivanadinho Calista, o vereador Mauri é ele. Oi, oi. Fala, Mino! Vendo? Eu não disse. Vem que aguenta. Vamos arrastando o pé. Bora se embora. Oi. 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 Essa jaca da cascuda. Branco do Foro tá cagota hoje.
da cascuda. Vai, pau de Toritama! Fica tranquila de canalha! Oi, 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 oi! O bingo dessa moto aí, essa moto aí, R$20 a cartela. Três cartelas, R$50, amanhã tarde, aqui no Boteco do Bar. Edivânia Maria Helena França, vamos arrochando. Boteco Spa, no meio da Serra da Quarentinga. Ô, serviço danado. Pau pegou o triângulo agora. Segura. Segura, Ivan Nadim. Longe, vamos lá. José Henrique, popular.
Bora, Queiroz Neto! Balança, Maurinho de Mino, vereador aí do Jurimu. Rei de Massa, festa de São José na Santa Fe. Carlos Valério, aqui da Pedra Preta, segura, nega lá. Oi, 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 oi. Alô, Carlinhos Pedro. Fala em Natal, olha. Desejando um Feliz Natal pra todo mundo, de Cachoeirinha. De Cachoeirinha até do Coro do Aço, meu amigo Carlinhos Batera. Quem que aguenta?